Olá, tudo bom? Tô fazendo esse vídeo para explicar por que eu coloquei uma foto de uma placa de bruxismo. Para quem não sabe, aquela plaquinha transparente é uma placa de bruxismo. O que uma endodontista vai falar sobre o bruxismo? Primeiramente, muita gente ainda acha que só vai para tratamento de canal os dentes que possuem cárie, o que não é verdade. Qualquer dente que sofra qualquer tipo de agressão, seja traumática, por exemplo, uma queda, um soco, ou uma agressão, um estímulo físico, por exemplo, quem tem bruxismo, que tem o hábito de ranger ou apertar os dentes, eles acabam ocasionando uma agressão ao dente e o dente fica doente, digamos assim. E às vezes ele precisa fazer um tratamento de canal por causa disso. Então, a intenção de eu colocar a plaquinha de bruxismo é abordar isso, que não é só dente que tem cárie que pode vir a dar problemas de canal, certo? Beijão pra vocês!